Mereito, o que você queria comigo? Era pra te falar porque o ventilador quebrou e não tá valendo nada. Eu não tô tendo dinheiro pra comprar ventilador agora não. Ah, não se preocupe com isso não, que eu já dei um jeito. Eu só precisei de um pouquinho de cimento e um tijolo. Ué, como assim que você fez? Olha lá no quarto pra você ver. Você já arrumou o ventilador? Já? Oxe, então vamos lá. Então bom demais, que tava cheio de muriçoca aqui. Hoje nós ia pegar rabo hoje. Deixa eu ver lá. Que diabo é isso?